Vamos que vamos, galera. Primeira impressão dessa fãzinha. Motinha muito boa. Mantém uma velocidade de 100 por hora tranquilo. Sem forçar. Noventa, 100 dá pra manter tranquilo na estrada, né? Muito confortável. Motinha boa demais. Lembrando que eu tô a primeira vez na estrada com ela. Moto leve, fácil de conduzir. Ó, que paisagem linda, pessoal. Tá esticadinha aqui de quinta, pessoal. Aí vê quanto que ela bate nessa retinha aqui. Rapaziada passando aí.